Tô gravando agora. Aí, ganhei fornalha. Fala uma coisa, você que tá gravando. Não fala isso. Tá jogando soldado? Só tem um canal. Foda-se. Mas próximo vídeo nós vamos mostrar a casa. Vou mostrar nós rampando. É, o vai rampando, mano. Só pra tudo pra mim. Cara, sério que você pegou e caiu lá na... Eu vou botar na pistolinha, tá vendo? Diz que se mate. É dela, será? Não é dela. Quem come quieto, come sempre. Fica de sacanagem, já depende da gente. Quem come quieto, come sempre. Ficar de sacanagem só depende da gente. Levamos uma torre já. Você não morreu, cara? Já. Meu Deus do céu, velho. Não joga uma partida. Tá gravando ainda? Por quê? Era minha vez de jogar. Quem falou isso? Já tá aqui. Ó, a tenista. É a tenista. Tela. Que leve a torre isso, valeu. Deixa eu jogar. Não morri. Morreu sim. Não morri. Deixa eu jogar, cara. Pera, se eu cair essa. Eu vou ganhar essa partida. Não diga que eu tenho. Eu vou ficar com essa. A conta? Mentira. Eu vou ser socado com essa. Se cair em lugar que nem tem casa, velho. Eu vou ficar em um monte de gente. Eu vou ficar em lugar estratégico. Ai, tem que ver a camisinha aí, jogou, né? Outra? Viu a camisinha? Oh, sabe? Quem já se pôr? Que bom. Qual plano que tem? Que? Socando! Socando! O nome do cara é Spark. Qual é Spark? Spark. Spark. É uma mochila. Bota só uma mochila, cadê as armas? Nossa, as armas não funcionam, mano. Se tivesse, funcionam. O que mata, mata, mata. Mata aqui. Só depende da gente. Come quieto, come sempre. Tá de sacanagem, só depende da gente. Quem come quieto. Aqui que eu mato. Ninguém tem. Nossa, é 60, velho. Olha o que eu achei. Carro, filha, toma. Você é carrinho. Você morreu pra boot, né, velho? Não, o cara tinha de todas as armas. Não, essa alcainha tava com roupa massa. Quer que eu mate um, sabe? Não matou.
Também, sabute. Isso é assim, um sabute. Matemos, ganhamos mais uma. Olha o cavalo deu coisa na parede. Ih, Matheus, já vai morrer, cara. Te aconselho, se quer ruim de mira, usa essa mira. Falei. Ai, matou, onde é isso, vagabundo? Que você falou? Eu vou virar teu editor. Tá muito mal. Eu edito muito mal. Vídeo, né, caralho? Cala a boca. Você está no meu canal. Ok? Interessa. Minha mãe? Não posso, não dá pra postar esse vídeo. Também? Conta a boca de sapo ali. Roupa tio. Você pegou aqui ainda, burro. Vou matar aqui. Oh, que o canhotinho não conseguiu me matar. Merda, é coisa. Pegue no lugar da coisa. Sniper? Pegar esse sniper. Caralho, ele vem na forma, começou o tempo, velho. Que bruto. Não tá o outro, tá vendo? Não levei ou não, pior. Tu tem sniper agora. Ih, vai morrer facinho, ô, aqui, ó. Alô? Vai tomar teu cu. Mas te curou? Vitamina. Uma puta prima. Minha prima já morreu como tu, sou eu. Tua prima já morreu com cabeça de arma, sou eu. Isso que é maior. Ô, bosta. Isso é uma bosta. Desgraçado, matou tudo. Filha da mãe. Pode ter me dado come teto, come sempre. O Gunevo mais uma torre e você é de um demente. Quem come teto, come sempre. Devemos três torres e você é um demente. Quem come teto, come sempre. Ih, vai morrer pra boot, hein? Se eu for levar esse carinha só porque tu falou que ia morrer. Ih, dei me picando de longe, burro. Não joga isso, não se joga isso, cara. Joga KVSS. Essa mesmo. Caiu. Puta, pegou na. Já tá puto. Corre atrás. Eu não vou perder kill, mano. Caiu um fuzil. Não tem fuzil no jogo, piá. Você não gosta de matar uma pistola? Acabou. Carregar, né? Não tem pra onde, não tem pra onde. Tem sim, da VSS. Mata no soco. Tocou? Vamos sair matar. Porra. Tomando tiro, mano. Onde é o bosta? Tô correndo. Tô correndo, tô caindo. Tem uma pompa. Matou.
Ah, não, também o boot é foda, velho. Morri. Fiquei em 14. Agora é eu que vou jogar.